Prepare-se para uma jornada emocionante e inspiradora, onde cada nota musical nos conectará mais profundamente com a magia da vida selvagem. Bem-vindos ao Animais pelo Mundo, o pássaro sofrer e seu lindo canto. Vamos lá! Obrigado por assistir e não se esqueçam de se inscrever no canal para receber mais vídeos. Até mais!